Bom dia, bom dia, bom dia. Olha aqui, continua ainda em arrumação, continua em mudança e continua ainda a pintura nessa parte aqui para pintar, gente. Olha aqui, ó. Olha a escada ali para as arrumações, mas olha a surpresa, gente. A minha cozinha já está aqui, olha só. Ontem meu filho veio fazer a instalação de luz e ajudar a fazer a mudança, arrumar armário, pia, encanamento de pia, fogão, geladeira. Eles dois vieram me ajudar. E hoje, gente, meu primeiro café da manhã com vocês. Olha aí. Olha aí, tô preparando um sanduichinho pro meu café da manhã. Olá, gente, bom dia, gente. Olha só a surpresa! Já a minha cozinha nova já tá montada aqui. Ontem meu filho e minha nora vieram aqui ajudar. Ele veio fazer instalação de luz, veio arrumar pia, armário. Ele e minha nora me ajudaram e hoje já teve café na casa nova, gente. O nosso pãozinho tá pronto aqui, ó. Eu fiz na sanduicheira, meu primeiro café da manhã aqui na cozinha da casa nova. Torradinha feita. Desliga, né? Agora eu vou colocar vocês aqui para tomar meu cafezinho aqui, ó. Com vocês, gente. Ó. Meu pãozinho, minha torrada, meu café. Deixa o telefone mais pra cá porque tá parecendo muito a grade do fogão. Tá muito quente a torrada, eu acabei de tirar do fogo agora. Ui. Então, gente, eu queria compartilhar com vocês meu primeira refeição aqui, que Jesus abençoe. Primeiramente, Jesus tome conta de tudo, esteja sempre nessa casa, esteja sempre onde eu estiver, né? Esteja sempre onde a gente estiver. Abençoando na minha primeira refeição, gente. Olha o queijinho puxando, ó. Uma primeira refeição aqui nessa casa nova, que Jesus abençoe, que Ele proteja, que venha a ter sempre muito alimento, que nunca venha a faltar. Nunca venha a faltar trabalho, nunca venha a faltar saúde. Trabalho que eu digo é serviço mesmo. Trabalhar para te ganhar, tipo, ganhar com o suor do teu próprio rosto, né? Que nunca falte saúde, trabalho pra gente viver, né, gente? Ter o nosso pão de cada dia, ter as nossas coisas que a gente almeja. Olha o queijinho, gente. E é isso. Por enquanto, gente. Beijo, curta, comentem. Abraço, gaúcho, gente. Beijo, aquele abraço gaúcho, gente. Olha aqui, eu tô fazendo um cafezinho. Vou pegar um pãozinho aqui. Tá aqui na geladeira, gente, fazer uma torradinha, que a torradeira já tá quentinha aí, ó. Meu primeiro café da manhã aqui, pessoal. Junto com vocês, ó. Passam um patezinho, que eu gosto de patê no pão. É muito gostoso, um patezinho. Meu café já tá prontinho aqui, ó. Um patezinho agora. Agora um queijinho aqui, ó. Um queijinho. Eu vou colocar meu pãozinho aqui na sanduicheira. Eu vou deixar ele
torrando aqui, ó. Uma margarininha para colocar ali na torradeira. Olha aqui.